Coroa de amor ao Sagrado Coração de Jesus. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Ato preparatório. Salve o coração amigo e amoroso de Jesus. Nós os amamos, o bendizemos e glorificamos. Nós os louvamos junto com serafins resplandecentes. Nós os exaltamos com os sublimes tronos. A vós rendemos graças junto com todos os vossos anjos e santos. Nós os honramos pelo coração imaculado de Maria e com seu esposo São José, vosso Pai adotivo e nosso protetor. A vós oferecemos, damos, consagramos e imolamos o nosso coração. Aceitai-o por inteiro, iluminai e aquecei-o por uma única oblação. Consumastes o eterno sacrifício e por vosso sangue precioso nos redimistes. Esperarei em vós, ó coração de Jesus, e confiarei em vossa misericórdia. Eu esperei em vós, coração de Jesus, e não serei eternamente confundido. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Seja amado por toda parte o Sagrado Coração de Jesus. Seja amado por toda parte o Sagrado Coração de Jesus. Seja amado por toda parte o Sagrado Coração de Jesus. Primeira coroa, o Sagrado Coração de Jesus na sua encarnação. Coração Sagrado de Jesus, vítima de amor, eu vos adoro e vos amo, nos mistérios da vossa encarnação. O primeiro mistério para a primeira coroa, o Sagrado Coração de Jesus no seio virginal de Maria. Fruto do mistério, oferecer o nosso coração a Deus, desde o acordar pelo Sagrado Coração de Jesus. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Doce coração de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Maria, seja a nossa salvação. Segundo mistério para a primeira coroa, o Sagrado Coração de Jesus na sua infância. Fruto do mistério, simplicidade de coração e obediência à Santa Igreja. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Doce coração de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus, fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Maria, seja a nossa salvação. Terceiro mistério para a primeira coroa, o Sagrado Coração de Jesus em sua vida escondida em Nazaré. Fruto do mistério, amor da sua condição e fuga do mundo. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Doce coração de Jesus,
Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Maria. Seja a nossa salvação. Quarto mistério para a primeira coroa. O Sagrado Coração de Jesus na sua vida apostólica. Fruto do mistério: união ao Sagrado Coração de Jesus no seu apostolado. Jesus manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Maria. Seja a nossa salvação. Quinto mistério para a primeira coroa. O Sagrado Coração de Jesus, dedicando aos doentes e aos pecadores. Fruto do mistério: amor de compaixão pelos doentes e dedicação aos pecadores. Jesus manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Maria. Seja a nossa salvação. Segunda coroa. O Sagrado Coração de Jesus na sua paixão. Coração Sagrado de Jesus, ferido de dor por causa de nossos pecados, imolai o meu coração ao vosso amor sofredor. Primeiro mistério para a segunda coroa. O Sagrado Coração de Jesus na sua agonia. Fruto do mistério: horror e fuga do pecado. Jesus manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Maria. Seja a nossa salvação. Segundo mistério para a segunda coroa. O Sagrado Coração de Jesus nas suas humilhações. Fruto do mistério: doçura e paciência nas humilhações, perdão generoso. Jesus manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos
vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Maria. Seja a nossa salvação. Terceiro mistério para a segunda coroa, o Sagrado Coração de Jesus nos seus sofrimentos exteriores. Fruto do mistério: santificação dos sofrimentos pela resignação. Jesus manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Maria. Seja a nossa salvação. Quarto mistério para a segunda coroa, o Sagrado Coração de Jesus abandonado do céu e da terra. Fruto do mistério: abandono total na misericórdia de Deus. Jesus manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Maria. Seja a nossa salvação. Quinto mistério para a segunda coroa, o Sagrado Coração de Jesus ferido pela lança. Fruto do mistério: retiro da alma no Sagrado Coração de Jesus. Jesus manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Maria. Seja a nossa salvação. Terceira coroa, o Sagrado Coração de Jesus na Eucaristia. Coração sagrado de Jesus, coração amável e sempre amante, vivendo de amor por nós na Sagrada Eucaristia, que eu não viva senão para vos amar. Primeiro mistério para a terceira coroa, vida de amor. Fruto do mistério, fidelidade em visitar o Sagrado Coração de Jesus no Santíssimo Sacramento e a participar, tanto quanto possível, ao santo sacrifício da missa. Louvado, adorado e amado seja em todo momento o coração eucarístico de Jesus. Em todos os tabernáculos do mundo, até a consumação dos séculos. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Maria. Seja a nossa salvação. Segundo mistério para a terceira coroa, vida de silêncio e oração. Fruto do mistério, reconciliamento da alma no Sagrado Coração de Jesus
no meio do mundo. Louvado, adorado e amado seja em todo momento o coração eucarístico de Jesus. Em todos os tabernáculos do mundo, até a consumação dos séculos. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Maria. Seja a nossa salvação. Terceiro mistério para a terceira coroa. Vida de sacrifícios. Fruto do mistério: sacrificar-se por Deus e pelos irmãos, a exemplo do Sagrado Coração de Jesus. Louvado, adorado e amado seja em todo momento o coração eucarístico de Jesus. Em todos os tabernáculos do mundo, até a consumação dos séculos. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Maria. Seja a nossa salvação. Quarto mistério para a terceira coroa. Vida insultada pelos maus. Frutos do mistério: fazer cada dia, ou ao menos na sexta-feira, reparação ao Sagrado Coração de Jesus. Louvado, adorado e amado seja em todo momento o coração eucarístico de Jesus. Em todos os tabernáculos do mundo, até a consumação dos séculos. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Maria. Seja a nossa salvação. Quinto mistério para a terceira coroa. Vida de ação de graças. Fruto do mistério: dar graças ao coração de Jesus pelos santos corações de Maria e José. Louvado, adorado e amado seja em todo momento o coração eucarístico de Jesus. Em todos os tabernáculos do mundo, até a consumação dos séculos. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Jesus. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Doce coração de Maria. Seja a nossa salvação. Oração final. Senhor Jesus, dignai-vos aceitar a oblação dos nossos corações, em reparação de tantas e tão grandes injúrias que são feitas ao vosso Sagrado Coração, sobretudo no sacramento do vosso Sagrado Coração, de imitar as suas virtudes e de merecer os seus favores. Vós que viveis e reinais nos séculos dos séculos. Amém. Consagração ao coração de Jesus. Coração de Jesus, fonte ardente de amor, cremos em vós e no vosso imenso amor. Nós vos louvamos hoje pela vocação que recebemos
pela graça de sermos associados à vossa obra redentora, mediante a prática do amor e o ministério da reconciliação. Dai-nos ser fiéis ao vosso chamado. Que o Espírito da vida nos ilumine e fortaleça. Abri nossos corações para a ação da graça divina e confirmai-nos na fé que recebemos. Consagramo-nos a vós, ó coração divino, certos de que vossa caridade tudo pode, tudo consegue e tudo santifica. Acima de tudo, Senhor, vos pedimos, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Amém. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.